Then I was meant to sin, sin my son. I lose, I lose, I lose, I serve. All is me, so I survive. Lançamento do livro CD do The Schneiders, ao vivo aqui pela Rádio Sintonia, e para você que está com a gente aqui na Praça Clara Saft, a todo esse pessoal bacana que está aqui com a gente, nosso abraço, nosso carinho, né? Prazerzaço. E olha, gente, lembrando mais uma vez que a escolinha está pedindo a colaboração de vocês. O pessoal deu sede, deu fome, passa aí na Copa, né? Deu sede, deu fome, passa na Copa. Deu sede de cerveja, passa lá. Deu sede de refrigerante, passa lá. Deu
deu sede de água mineral, passa lá também, né? E deu fome, vai lá que tem. Tá bom, gente? Maravilha, só chegar lá. Vamos lá, beleza pura. Vamos falar de um domingo agora, né, gente? Que é amanhã, né? Hoje é sábado, vamos falar do domingo, que é amanhã. E o pessoal, com certeza, tá aí, né, junto com a gente. É para falar da história do domingo aqui, ô Vanei, ou não? A Thaís inspirou-se nos domingos em família para escrever a letra da música que retrata como esse dia é vivido no Rio Grande do Sul. Diversos elementos culturais são lembrados na música, que foi ritmada em estilo que não é tradicional do estado, o que faz pensar sobre os costumes do gaúcho em uma linguagem urbana, tanto na letra como na melodia. Com vocês, um domingo com o The Schneider, é um domingo especial.
obrigado. Maravilha. Para você que está nos acompanhando. É, isso é bom, né? Sempre interessante. O músico adora o aplauso, né, gente? Isso significa que está gostando, né? Então é importante que o pessoal esteja aqui apoiando, aplaudindo, incentivando The Schneider com o livro CD. Sempre lembrando que a Marcela continua lá, né? Continua lá autografando. O pessoal que pegou o livro já e ainda não conseguiu, né, o seu livro, um abraço aí do coração.